Sabe quando você está procurando um efeito para os seus vídeos, mas você não consegue encontrar de maneira nenhuma? A Adobe pretende acabar com isso com essa nova inteligência artificial que eles estão lançando. Olha só o quão incrível é. Ele simplesmente faz o som com a boca, a cena que está acontecendo, coloca no prompt do que se trata e a inteligência artificial recria com base no áudio que ele enviou, mais o prompt. Aqui para você ver tem alguns exemplos como esse modelo de Fórmula 1, esse bumbo metálico, o rugido de um leão. O que você achou? Deixa aqui nos comentários.